Olá, tudo bem? Aqui é o William Silva. Hoje a ideia é trazer essa reharmonização desse trecho da música, tá? Pra quê? Pra que você conheça também outros caminhos harmônicos para chegar nos acordes, né? No caso aqui, diminuto de passagem, ok? Inversão de acorde, não é? Também temos aqui 2-5-1 que foi usado. E você vai ver essa aplicação nesse tutorial, tá? É apenas esse trecho que eu toquei, mas vai ser de grande ajuda para você, tá? Isso aqui é um projeto piloto, é claro, é o primeiro, né, que eu faço assim. Se você gostar, comenta aí, ok? E eu vou estar fazendo mais vídeos assim, se der certo, né? Tá bom? Então, não esqueça aí de deixar o seu like, se inscrever no canal. E também aí na descrição tem essa cifra que eu estou usando e tem o link do meu curso VIP. Digo VIP porque as únicas pessoas que conseguem me chamar no WhatsApp para tirar dúvidas são os alunos do curso VIP, tá? Então fica meu convite aqui para você se matricular. Vamos lá então. O arranjo está em Dó, tá? Começa aqui, né, com Fá com baixo em Sol, tá? Fá com baixo em Sol, beleza? Porque ele vive. Você pode fazer o Dó aqui ou o Dó aqui, tá? E a gente vai dar uma olhada, né, e entender isso, tá? Então, ó. Porque ele vive. Aí depois vem o quê aqui? Si bemol com baixo em Dó, tá? Ó, eu tô invertendo aqui, vocês estão vendo? Mas se você não quiser inverter, você pode fazer aqui, ó, tá? Ó, porque ó, tá vendo? Si bemol com baixo em Dó, depois Dó com Mi, posso crer no Fá, Fá sustenido diminuto, tá? Agora é o interessante aqui. É, esse Fá sustenido diminuto, ele na verdade faria uma passagem para Sol, né? Tá? Normalmente é isso, né? Tá, beleza? No caso aqui desse estilo, ia vir para esse acorde, só que a gente vai usar ele, vai subir e vai descer de volta para o Dó. Então vai fazer, ó. Porque ele vive, tudo do jeito mais simples, ó. Com a mão direita para a cifra mostrar certo, ó. É, porque ele vive, tá vendo? Ó, Dó, né? Aí vai vir aqui um Si bemol com baixo em Dó. Posso crer, beleza? Fá no amanhã, ó. Fá sustenido diminuto, porque Fá diminuto, ele vive. Dó com Mi, né? Agora a gente vai pular menor. Sétima maior. Vamos dar uma olhadinha aqui, então. É, de onde saiu, por exemplo, esse Lá menor? Porque o básico dessa música seria aqui, né? Ó. Que ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não. Dó, Fá, Dó, Sol. Tá? Então, a gente fez todo o caminho para chegar em Fá, tá? Ele vive. Olha que interessante esse acorde, né? Ele acaba sendo aqui um Dó Sus, né? 9-4. Então é um Ré com sétima, tá vendo? Nona e quarta, tá? Esse acorde, ele é a preparação para cair no Fá. Só que ao invés da gente ir dele direto pro Fá, que já daria certo, ó. Entre ele e o Fá, a gente coloca um Dó com Mi, tá? Que vai dar super certo, ó. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Aí o que que acontece? Eu fiz aqui, né, um Fá sustenido diminuto, que aqui ele ia preparar para quê? Para esse acorde aqui, ó, que é um Dó com baixo em Sol. Por que Dó com baixo em Sol ao invés do Dó? Porque continua sendo Dó, só que você criou um caminho harmônico, cromático, né?
Só que aí que vem a grande sacada aqui. Ao invés de eu, depois do Fá sustenido diminuto, eu cair no Dó com Sol, eu vou fazer um caminho inverso e vou cair no Dó com Mi, porque continua sendo o mesmo acorde. É tudo Dó maior, né? Então, ó. Porque ele vive, beleza? Posso crer no amanhã. Porque, viu? Porque. Então eu peguei dois diminutos. Ficou bem americanizado, né? Tá vendo? Então usei dois diminutos para voltar pro Dó com Mi, ou seria o Dó maior, né? Seria como se eu fizesse isso, ó. Tá? Só que para manter essa ideia do caminho dos baixos, então eu fiz ele invertido. Porque... Beleza? E aí tem um Lá menor aqui, ó. Temor não há. Por que que eu vou do Dó com Mi? Porque dentro da harmonia, das funções e tudo mais, eles são acordes que são relativos, eles estão dentro da mesma função, tá? É, a gente tem aqui a função dominante, né? E eles são acordes que estão dentro da mesma função. Então o Dó tem função tônica, ok? O Mi menor tem função tônica dentro do Dó. E o Lá menor... Ele também tem participação tanto na função tônica como na função subdominante. Por quê? Porque dentro de um Lá menor, ele tem Dó. E dentro de um Lá menor, se você acrescenta um Fá, ó, ele vira um Fá com sétima maior. Então, ele é uma ponte entre as duas funções, tá? Além do mais, ele também é um relativo de Dó, né? Então, ó, porque... Se eu só mexesse um dedo aqui, ó, eu teria o Lá menor com sétima, tá vendo? Ó, Dó com Mi, Lá menor com sétima. Interessante, né? Então vamos continuar. Porque, porque... Tá alto, eu não quero cantar alto. Porque... Beleza? Eu vim pra cá, né? Temor não... Esse aqui é um acorde de empréstimo modal, tá? Então, quem é esse acorde? Beleza? Ele é o sétimo grau da tonalidade menor, tá? Então, empréstimo modal, você vai pegar emprestado o acorde do mesmo grau, só que da tonalidade inversa, no caso, né? Então, por exemplo, você está na maior e você quer um acorde de empréstimo modal, você pega da tonalidade menor. Por quê? Ó? Dó menor, ó, Dó menor, beleza? Aí vai vir aqui, ó, tá? É o Ré diminuto, Mi bemol, beleza? Fá menor, Sol menor, Lá bemol, Si bemol, sétimo grau, tá? Na tonalidade de Dó, seria o Si diminuto, né? Então eu peguei emprestado esse acorde, tá? Ó, temor não, pra dar essa impressão de... cresceu. Daqui eu vou pro dominante. Tá vendo? Então, ó. Porque ele vive. Lá menor. Temor não. Beleza? Aí de novo, Fá com baixinho Sol. Mas eu bem sei. Mesma ideia, tá? De caminhar o baixo, né? Tá, ó. Só com a mão direita, ó. Seria aqui, né? Mas... Vou fazer assim, né? Que vai ficar melhor. Deixa eu ver. Vou tentar achar uma posição aqui pra vocês visualizar melhor, tá? É, não tem jeito, vai ter que ser aqui. Mas... Bem... Sei... Tá vendo? De novo, ó. Thank you.
aqui é um Fá sustenido diminuto, tá? Apesar que ele tá pondo aí Sol bemol aí, um monte de coisa, né? Mas, ó. Está nas mãos. Agora sim, era pra ir Dó, né? Eu fui pro Dó com Sol. Agora eu fiz aquela ideia do diminuto de passagem pra cair aqui, tá vendo? Aqui, ó. Cadê? Aqui é... Está nas mãos do Jesus que vivo está. Ok? Então, essa aqui é uma ideia sempre caminhando, tá? Deixa eu ver aqui. Então, a gente fez um, dois, cinco aqui, né? Caminha, vida, diminuto de passagem para ir para o primeiro grau invertido. Está nas mãos. Aí aqui eu só peguei o acorde relativo do meu Jesus, 2 de Dó, que vivo 5 de Dó, né? Continua sendo 5, tá? É só uma alteração, né? Nona e nona bemol, tá? Só para poder falar certinho aqui o que foi usado, para você poder entender. Longe, mas não dá, tá? Não posso fazer um vídeo muito longo. Estuda, anote os acordes, tá? Tem a cifra aí para você baixar. Pense sobre ela, depois tente aplicar em outras músicas, tá bom? E aí, dependendo de como for, eu trago mais tutoriais assim, tá bom? Um abraço para você, fique com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!